Santo Padre. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, esta é a Rádio Vaticano, Vatican News, que transmite diretamente de Budapeste o encontro do Papa Francisco com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático. Com vocês nesta transmissão, Bianca Fracalvieri e a irmã Graziele Rigotti. Seja bem-vinda, irmã. Bom dia, Bianca. Bom dia a todos para mais esse evento do Papa que a gente pode acompanhar juntos. A presidente do país, Katalin Novak, já está fazendo seu discurso ao Santo Padre. Ela começou saudando o Papa Francisco, dizendo que eles assim acolhem um hóspede querido. Deus o trouxe até nós. Ela diz que a chegada do Papa não é casual e nem mesmo a consequência de correlações políticas mundiais. É algo a mais da aceitação de um convite da Igreja Católica Húngara e do Estado Húngaro. A visita de Sua Santidade, diz ela, é um kairós. É um momento, local oportuno para o encontro, para soar os sinos, para proclamar uma paz justa. Deus reúne no momento oportuno, infunde força àqueles que confiam na força do amor, da união e da paz. Nós, húngaros, queremos subir essa altitude, Sursum Corda, onde conseguimos encontrar a união completamente natural dos fiéis de Cristo e sem alguma distinção de todas as pessoas de boa vontade à busca da paz. É ali que nos aguarda a renovação da nossa vida. O cardeal Joseph, à espera do qual aguardamos a beatificação, dizia que a ascensão de uma nação começa sempre no dia de hoje, nas pessoas débeis, há brasas sob as cinzas, e eles não esperam outra coisa senão o fogo. Nós gostaríamos que a sua visita, Santo Padre, à Hungria, pudesse representar um impulso para essa ascensão. Um ponto alto do qual poderemos ver o caminho rumo à renovação espiritual e intelectual e rumo à paz. Nós nos encaminhamos e caberá a nós, húngaros, europeus, permanecer no caminho justo. Para fazê-lo, podemos esperar, e com efeito esperamos, encorajamentos, ensinamentos e confirmações. Mas não somente nós, cidadãos e líderes europeus, podemos usar o livre-arbítrio a nós transferido, de modo que esta via conduza a uma Europa mais pacífica, mais democrática e mais forte. A exigência expressa na nossa lei fundamental, aprovada em 2011, fala a todos nós. Depois de décadas de desintegração moral do século XXI, temos uma necessidade urgente de uma renovação espiritual e intelectual. São João Paulo II veio nos encontrar no momento em que tínhamos maior necessidade, no momento do início, depois da queda do comunismo. O mesmo vale também para hoje. Vossa Santidade chega no momento em que a Hungria e a Europa têm mais necessidade. Nos últimos 30 anos, tivemos um renovado ecumenismo de católicos, ortodoxos e protestantes, concebido no martírio do ecumenismo da conservação dos valores cristãos. Sua Santidade agora reforça a nossa convicção de que a vida vivida nos valores cristãos tem um fundamento, um significado e um futuro também no século XXI. E também nós reforçamos Sua Santidade nesse sentido. É isso que damos um ao outro, a proteção da vida humana, da família, a força da fé cristã. E por isso temos declarado na nossa lei fundamental que a Hungria protege a instituição do matrimônio como comunidade de vida entre um homem e uma mulher, baseada no consenso voluntário, e a família como base da sobrevivência da nação. E que hoje cada pessoa humana tem direito à vida, à dignidade humana e à vida do feto desde a concepção.
Somos aliados. Juntos defendemos a vida, a mulher e o homem como indivíduos e como pessoas que se encontram. Os nossos irmãos cristãos perseguidos, mas também a liberdade das pessoas que pensam e vivem de modo diferente. E a nossa aliança tem agora uma grave e trágica atualidade na guerra sangrenta que se combate na nossa vizinhança imediata. É com dor e esperança que me dirijo à sua santidade. Nós, húngaros, podemos quase tocar com a mão a devastadora realidade da guerra. Estamos fazendo de tudo, no limite das nossas possibilidades, para ajudar 1,5 milhão de pessoas que fogem da Ucrânia em nossa direção. Vemos a dor das famílias dilaceradas, sentimos os gritos das mães que choram seus filhos. Entre elas também mães húngaras de Transcarpácia. Vemos a injustiça, queremos proteger os nossos valores e o nosso futuro comum. Mas nós, mães, queremos, em primeiro lugar, vencer a paz, não a guerra. Não queremos mandar os nossos filhos, os nossos maridos, para a frente de combate. Nos encontramos distantes do caminho que conduz à paz e da real vontade de chegar ao silêncio das armas. Santíssimo Padre, os húngaros e 1 milhão de pessoas em todo o mundo veem no Senhor o homem da paz. Esperamos que o Senhor possa falar com Kiev e Moscou, com Washington, Bruxelas, Budapeste e com todos aqueles sem os quais não pode existir sem paz. Aqui em Budapeste, pedimos que o Senhor interceda pessoalmente por uma paz justa o quanto antes. Santíssimo Padre, como primeiro presidente mulher do nosso país, eu agradeço ao Senhor pelo encorajamento e reforço que Sua Santidade oferece às mulheres para a criação da família, na educação dos filhos e ao desempenhar papéis de liderança à frente da comunidade. O caminho da guerra está constelado de sangue, morte e pobreza crescente, e hoje devemos estar particularmente atentas às pessoas necessitadas, e a nós húngaros, a nossa história nos deu santos que ofereceram exemplos maravilhosos nesse sentido. 800 anos atrás, tivemos uma princesa, Isabel, que governava uma província no lugar do marido, um visconde empenhado numa guerra, e depois, mais tarde, ela levava escondido no seu avental o alimento que recolhia para os pobres. E no momento em que se queria desmascarar a sua caridade ilícita, Deus transformou a esmola em rosas para proteger a veracidade de Isabel. Desde então, a rosa de Santa Isabel se tornou um nutrimento espiritual para milhões de pessoas, símbolo da ajuda para os necessitados, os vulneráveis, os refugiados, símbolo de misericórdia. Esta rosa é também um símbolo na Hungria de um programa conjunto do governo e da igreja que oferece a mais de 100 mil crianças pobres todos os anos, umas férias gratuitas em colônias Isabel, garantindo restauração física e espiritual. E também a vida da Santa Isabel confirma que as mulheres têm uma responsabilidade particular em evidenciar que não pode existir um bom governo sem misericórdia, sem solidariedade com as pessoas expostas. Entre os nossos dons, Santo Padre encontrará sementes de rosa de Santa Isabel. E quando essas rosas florescerão nos jardins do Vaticano, pedimos que o Senhor pense a todos aqueles que, entre os mais pobres, as pessoas em busca de um apoio, e também a nós, húngaros, as quais Santidade oferece nutrimento espiritual, traz alegria e esperança com a sua visita e o seu serviço. Bem-vindo, Santo Padre. Esse, então, foi o discurso da presidente da Hungria, Katalin Novak, a primeira presidente mulher da Hungria. E agora nos preparamos, então, para ouvir o primeiro discurso do Papa Francisco em terras húngaras. O Papa que chegou horas atrás, às 10 horas, local, já teve um encontro privado com o premier húngaro, Viktor Orbán. E agora, então, vamos nos preparar para ouvir o seu discurso. Nos encontramos no ex-mosteiro Carmelita.
Senhora Presidente da República, Senhor Primo-Ministro, distintos membros do governo. Senhora Presidente da República, Senhor Primeiro-Ministro, distintos membros do governo e do corpo diplomático, ilustres autoridades e representantes da sociedade civil, senhoras e senhores. Eu saúdo cordialmente, agradeço à senhora presidente pelo acolhimento e pelas suas amáveis palavras, profundas palavras. A política nasce da cidade, da polis, da paixão concreta por estar juntos, garantindo direitos e respeitando deveres. Poucas cidades nos ajudam tanto a refletir sobre isto como Budapeste, que não é apenas uma capital elegante e viva, mas que ocupou também um lugar central na história, testemunha de significativas viragens ao longo dos séculos, que está chamada a ser protagonista do presente e do futuro. Aqui, como escreveu um grande poeta, se abraçam as ondas mansas do Danúbio, que é passado, presente e futuro. Gostaria então de partilhar algumas reflexões partindo de Budapeste como cidade de história, cidade de pontes e cidade de santos. Cidade de história. Esta capital tem origens antigas, como testemunham os vestígios das épocas celta e romana, mas o seu esplendor remete-nos para a modernidade, quando foi capital do Império Austro-Húngaro, durante aquele período de paz conhecido como Belle Époque, que se estendeu desde os anos da sua fundação até a Primeira Guerra Mundial. Surgida em tempo de paz, conheceu dolorosos conflitos, não só invasões de tempos longínquos, mas também violências e opressões causadas pelas ditaduras nazista e comunista. Como esquecer 1956? E durante a Segunda Guerra Mundial, a deportação de dezenas e dezenas de milhares de habitantes com o restante da população de origem judaica encerrada no gueto e sujeita a numerosos massacres. Neste contexto, houve muitos justos valorosos, penso no Núncio Ângelo Rota, por exemplo, muita resiliência e grande empenho na reconstrução, de modo que hoje Budapeste é uma das cidades europeias com maior percentagem de população judaica, o centro de um país que conhece o valor da liberdade e que, depois de ter pago um alto preço às ditaduras, traz consigo a missão de guardar o tesouro da democracia e o sonho da paz. A propósito, quero voltar à Fundação de Budapeste, que se celebra solenemente neste ano. De fato, ocorreu há 150 anos, em 1873, a partir da união de três cidades, Buda e Óbuda, a oeste do Danúbio, com Pest, localizada na margem oposta. O nascimento desta grande capital no coração do continente faz lembrar o caminho rumo à unidade empreendido pela Europa, onde a Hungria encontra o seu alvéolo vital. No pós-guerra, a Europa constituiu, juntamente com as Nações Unidas, a grande esperança para o objetivo comum de um vínculo mais estreito entre as nações que evitasse novos conflitos. Infelizmente, não foi assim. E, todavia, no mundo em que vivemos, a paixão pela política comunitária e pelo multilateralismo parece não passar de uma linda recordação do passado. Parece-nos assistir ao triste ocaso do sonho coral de paz, enquanto avançam os solistas da guerra. Em geral, parece ter se desintegrado nos espíritos o entusiasmo por edificar uma comunidade das nações pacífica e estável, enquanto se demarcam as zonas, sublinham as diferenças, voltam a rugir os nacionalismos e se exasperam os juízos e tons de uns contra os outros. Em nível internacional, parece até que a política se proponha como efeito de inflamar os ânimos, em vez de resolver os problemas.
esquecendo a maturidade alcançada depois dos horrores da guerra e regredindo para uma espécie de infantilismo bélico. Ora, a paz não virá jamais da persecução dos próprios interesses estratégicos, mas de políticas capazes de olhar ao conjunto, ao desenvolvimento de todos, atentas às pessoas, aos pobres e ao amanhã, e não apenas ao poder, aos lucros e às oportunidades do presente. Nesta conjuntura histórica, a Europa é fundamental. Graças à sua história, representa a memória da humanidade. E por isso, está chamada a desempenhar o papel que lhe corresponde. Unir os distantes, acolher no seu seio os povos e não deixar ninguém para sempre como inimigo. É essencial reencontrar a alma europeia, o entusiasmo e o sonho dos pais fundadores, estadistas que souberam olhar para além do seu tempo, das fronteiras nacionais e das necessidades imediatas, gerando diplomacias capazes de restabelecer a unidade e não de ampliar as rupturas. Penso quando De Gasperi, numa mesa redonda, onde se encontravam também Schumann e Adenauer, disse: é para bem dela mesma e não para opor a outros que defendemos a Europa unida. Trabalhamos pela unidade, não pela divisão. E pensa ainda no que disse Schumann: a contribuição que uma Europa organizada e viva pode oferecer à civilização é indispensável para a manutenção de relações pacíficas. Pois, palavras memoráveis, a paz mundial só poderá ser salvaguardada com esforços criativos, proporcionais aos perigos que a ameaçam. Nesta fase histórica, os perigos são muitos hoje, muitos. Mas eu me pergunto, pensando também na martirizada Ucrânia, onde estão os esforços criativos de paz? Onde estão? Budapeste é cidade de pontes. Vista do alto, a pérola do Danúbio mostra sua peculiaridade precisamente graças às pontes que unem as suas partes, harmonizando a sua configuração à do Grande Rio. Esta harmonia com o meio ambiente leva-me a felicitá-los pelo cuidado ecológico no qual se coloca grande empenho neste país. Mas as pontes que unem realidades diversas sugerem também refletir sobre a importância de uma unidade que não signifique uniformidade. Em Budapeste, isto resulta da notável variedade das circunscrições que a compõem, mais de 20. E também a Europa dos 27, construída para criar pontes entre as nações, precisa da contribuição de todos, sem diminuir a singularidade de ninguém. A este propósito, preconizava um pai fundador: a Europa existirá e nada se perderá daquilo que fez a glória e a felicidade de cada nação. É precisamente numa sociedade mais ampla, numa harmonia mais forte, que o indivíduo se pode afirmar. A necessidade desta harmonia, de um conjunto que não a machuque as partes e de partes que se sintam bem integradas no conjunto, mas conservando a própria identidade. Significativo a este respeito é o que se afirma na Constituição húngara: a liberdade individual só se pode desenvolver na colaboração com os outros. E ainda, consideramos que a nossa cultura nacional seja um rico contributo para a multicolorida unidade europeia. Penso, pois, numa Europa que não seja refém das partes, tornando-se presa de populismos autorreferenciais, mas também que não se transforme numa realidade fluida, gasosa, numa espécie de supranacionalismo abstrato, alheio à vida dos povos. Tal é o caminho nefasto das colonizações ideológicas, que eliminam as diferenças, como
no caso da chamada cultura do gênero, que elimina as diferenças, ou então antepõe a realidade da vida a conceitos redutivos de liberdade, quando, por exemplo, se alardeia como conquista um insensato direito ao aborto, que é sempre uma trágica derrota. Ao contrário, como é belo construir uma Europa centrada na pessoa e nos povos, onde haja políticas eficientes para a natalidade e a família. Temos países na Europa com média de idade de 46, 48 anos. Cuidadosamente implementadas neste país, onde nações diferentes sejam uma família em que se preserva o crescimento e a singularidade de cada um. A ponte mais famosa de Budapeste, a das correntes, nos ajuda a imaginar uma Europa parecida, formada por muitos e grandes anéis diferentes, cuja solidez depende da firmeza dos vínculos estabelecidos entre si. Para isso, muito contribui a fé cristã, podendo a Hungria servir de construtora de pontes, graças ao seu específico caráter ecumênico. Aqui convivem, sem antagonismos, diferentes confissões. No ano passado, lembro de um encontro que estive com vocês, colaborando respeitosamente com o espírito construtivo. Com a mente e o coração, vou até a Abadia Panorama, um dos grandes monumentos espirituais deste país, lugar de oração e ponte de fraternidade. Isto me leva a considerar o último aspecto: Budapeste, cidade de santos. Senhor presidente, a senhora falou de Isabel, como nos sugere também a nova pintura colocada nesta sala. O nosso pensamento não pode deixar de ir até Santo Estevão, primeiro rei da Hungria, que viveu numa época em que estavam em plena comunhão os cristãos na Europa. A sua estátua no interior do Castelo de Buda sobressai e protege a cidade, enquanto a basílica a ele dedicada no coração da capital é junto juntamente com Estergom, o edifício religioso mais imponente do país. Deste modo, a história húngara nasce marcada pela santidade, e não só de um rei, mas de uma inteira família, a sua esposa, Beata Gisela, e o seu filho, Santo Emérico. Ele recebeu do pai algumas recomendações que constituem uma espécie de testamento espiritual para o povo magiar. Hoje me prometeram presenteá-lo e eu espero. Nelas lemos palavras muito atuais. Recomendo que sejas gentil não só com a tua família e parentes, ou com os poderosos e ricos, ou com teus vizinhos, habitantes do país, mas também com os estrangeiros. E Santo Estevão motiva tudo isto com um genuíno espírito cristão escrevendo: é a prática do amor que leva à felicidade suprema. E conclui dizendo: se manso para nunca combateres a verdade. Assim, ele combina inseparavelmente verdade e mansidão. É um grande ensinamento de fé. Os valores cristãos não podem ser testemunhados com rigidez e isolamento, porque a verdade de Cristo inclui mansidão, inclui gentileza, segundo o espírito das bem-aventuranças. Aqui se radica aquela bondade popular húngara subjacente a certas expressões da linguagem comum. Desculpe-me pela pronúncia. Jónak Leni Jó. E Jóba Admin Kapni. Disto transparece não só a riqueza de uma sólida identidade, mas também a necessidade de abertura aos outros, como reconhece a Constituição ao declarar: respeitamos a liberdade e a cultura dos outros povos, comprometemo-nos a colaborar com todas as nações do mundo. E afirma ainda: as minorias nacionais que vivem conosco fazem parte da comunidade política húngara e são parcelas constitutivas do Estado. E propõe o empenho pelo cuidado e a proteção das línguas e culturas das minorias nacionais na Hungria.
Trata-se de uma perspectiva verdadeiramente evangélica que contrasta com uma certa tendência, por vezes justificada, em nome das próprias tradições e até da fé, para se fechar em si mesmo. Além disso, em poucas e decisivas palavras impregnadas de espírito cristão, sustenta o texto constitucional. Declaramos como obrigação a assistência aos necessitados e aos pobres. Isto lembra a continuação da história da santidade húngara, contada pelos numerosos locais de culto da capital, do primeiro rei que estabeleceu os alicerces da convivência comum. Passa-se a uma princesa que leva o edifício para uma pureza ainda maior. É Santa Isabel, cujo testemunho se estendeu a todas as latitudes. Esta filha da vossa terra morreu aos 24 anos, depois de ter renunciado aos seus bens, distribuindo tudo pelos pobres. Dedicou-se até o fim ao cuidado dos doentes no hospital que fizera construir. Trata-se de uma joia resplandecente do Evangelho. Distintas autoridades, quero agradecer-vos pela promoção das obras caritativas e educacionais inspiradas por tais valores e nas quais se empenha a comunidade católica local, bem como pelo apoio concreto a tantos cristãos provados no mundo, especialmente na Síria e no Líbano. Mas uma profícua colaboração entre Estado e Igreja, para ser fecunda, necessita de salvaguardar bem as devidas distinções. É importante que cada cristão se lembre disto, tendo como ponto de referência o Evangelho, para aderir às opções livres libertadoras de Jesus e não se prestar a uma espécie de colateralidade às lógicas do poder. Deste ponto de vista, é boa a sã laicidade, que não descaia naquele laicismo generalizado que se mostra alérgico a todo e qualquer aspecto sacro para depois simular nos altares do lucro. Quem se professa cristão, impelido pelo exemplo das testemunhas da fé, é chamado principalmente a dar testemunho e a caminhar com todos, cultivando um humanismo inspirado pelo Evangelho e que se orienta sobre duas linhas fundamentais: reconhecer-se filho amado do Pai e amar a cada um como irmão. Neste sentido, Santo Estevão deixou ao filho palavras de fraternidade extraordinárias, afirmando que adorna o país quem a ele chega com línguas e costumes diversos. De fato, escrevia: um país que só tem uma língua e um só costume é frágil e decadente. Por isso, recomendo-te que acolhas benignamente os estrangeiros e os honres, de modo que prefiram mais ficar junto de ti do que noutro lugar. É Santo Estevão. O acolhimento é um tema que suscita muitos debates em nossos dias e é, sem dúvida, complexo. Todavia, para quem é cristão, a atitude de fundo não pode ser diferente daquela que Santo Estevão transmitiu, depois de ter aprendido de Jesus, que se identificou com o estrangeiro carecido de acolhimento. Vendo Cristo presente em tantos irmãos e irmãs desesperados que fogem de conflitos, pobreza e mudanças climáticas, é preciso enfrentar o problema sem desculpas e sem demora. É tema que deve ser enfrentado juntos, em comunidade, até porque no contexto em que vivemos, mais cedo ou mais tarde, as consequências vão se repercutir sobre todos. Por isso, é urgente, como Europa, trabalhar em vias seguras e legais, em mecanismos partilhados face a um desafio epocal que não se pode travar rejeitando, mas deve ser acolhido para preparar um futuro que, se não for de todos em conjunto, não existirá. Isto chama a intervir em primeira linha quem segue Jesus e quer imitar o exemplo das testemunhas do Evangelho. Não é possível citar todos os grandes confessores da fé da Sacra Panônia, mas quero ao menos mencionar São Ladislau e Santa Margarida,
e referir certas figuras insignes do século passado, como o cardeal Joseph Mnesinski, os beatos bispos mártires Wilmo Apor e Zoltán Mezlensky, e o beato László Batinádi Stratmann. Constituem, juntamente com muitos justos de vários credos, pais e mães da vossa pátria. A eles quero confiar o futuro deste país que me é tão querido. Enquanto vos agradeço por terdes escutado tudo o que eu tinha em ânimo partilhar, agradeço pela paciência, asseguro a minha solidariedade e a minha oração por todos os húngaros. Com um pensamento especial para todos aqueles que vivem fora da pátria e quantos encontrei na vida e me fizeram muito bem. Penso na comunidade religiosa dos húngaros que assisti em Buenos Aires. O Papa então conclui pronunciando palavras húngaras: ó Deus, abençoai os húngaros. Irmã Grazielli, um discurso complexo, amplo, do Papa Francisco, né? Como que a senhora faz a leitura dessas palavras do Pontífice? Também um discurso muito profundo, né? Ele quis abarcar realmente essa acolhida à cidade de Budapeste, né? Como uma cidade de pontes, uma cidade de santos, uma cidade de muita história. E ele valorizou, então, nesses pontos do seu discurso, essa história tão rica também em santidade, que foi, acho que, um dos pontos altos do seu discurso, né? Citando Santa Isabel, Santo Estevão, como aqueles que souberam ser pessoas de ponte para esse mundo, desejando que, então, a cidade continue nessa mesma trilha de cada um. Então, não nos resta aqui convidar você a estar conosco às 11h50, horário de Brasília, para o encontro do Papa Francisco com o clero, religiosos e agentes de pastoral, onde o Papa, então, vai pronunciar o seu segundo discurso em terras húngaras. A todos, uma saudação. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Szentsége Ferenc pápa magyarországi ügyelmi és fogadtatását. Köszönjük!